Uma vez eu estava conversando com um médico e ele falou assim, ele falou, a loucura ela se manifesta de várias maneiras, né? Eu falei, como assim, né, doutor? Ele falou, ah, você vai ser, você escolhe, você quer ser piloto, ir para o exército, ser soldado, ser piloto, o avião cai, você morre, quer dizer, ser soldado, aí você vai para a guerra matar os outros, como é que você vai ter prazer em matar os outros, quer dizer, você precisa... E eu fiquei pensando, né? A ciência levou milhões de anos para nos aceitar como um ser pensante, não foi isso? Realmente. Nós, eu acho que a evolução, ou o mundo mesmo, foi tudo, começou com aquele espírito artístico. O maior arquiteto é... Eu sou comunista, mas o maior arquiteto é Deus, poxa. Deus é uma força poderosa que para mim é a força da natureza, né? É um grande arquiteto. Não é um grande arquiteto, não duro. Realmente. Quer dizer, não é realmente, ele é o grande arquiteto, impressionante, né? Até agora não caiu, nada caiu em cima da cabeça, porque é amarrado. Eu falei, não, eu faço, eu construo imaginando que se cair, como que vai cair, o que vai acontecer quando cair. Eu achei um puta monte de lixo grudado no outro, o cara não tem o que fazer, sei lá. Aquilo lá qualquer um, qualquer louco faz, pra mim é louco. Nós estamos diante aqui de um trabalho muito interessante, um trabalho do Jaime aqui, que se a gente pegar partes desse trabalho dele, com certeza tem relações diretas com vários movimentos artísticos internacionais, renomados. Então se a gente pegar esse trecho, por exemplo, aqui, esse pedaço, lembra muito o quadro Nu descendo a escada. Tá certo? De movimento, lembra todos esses movimentos aí, quer dizer, o dadaísta, o próprio expressionismo, se a gente quiser, algumas fases do Picasso, do Duchamp, tá aqui, esse pedaço. Vocês chegam lá e veem, nossa, que bonito. O outro chega lá, teve um cara que morou lá, ele pegou e falou assim, daí o cara falou assim, porra, que legal, né? Que monte não sei do que ele tá fazendo. Daí o outro falou assim, eu tô vendo o Jaime fazer juntar um monte de lixo aí. Se estivesse na Bienal de São Paulo 2008, seria a grande atração da Bienal. Essa obra como um todo.